Então, Sr. Fernandes, olha aí como ficou a faca, né? A bainha dela, né? É uma bainha que eu fiz para transporte, só não é para pôr na cinta, né? Porque é por seu uso aí, né? Normalmente, então, ó, o fio dela como está. Então, tá aí, ripilégio. E aqui tá gravado o aço, né? Que é o aço 14628 e os. E aqui o O seu nome nome, né? Que Jones, mandou né? por. Então, aqui Shaira. a chaira, né? A estriada, né? Uma chaira do Rio Grande do Sul, uma chaira muito boa. Um aço muito bom da chaira. E aqui a outra, do filho do senhor, né? Também a mesma coisa, o nome aqui, Pilege. E aqui. Gravado o aço e o nome dele, né? Aí eu esqueci para ele melhor, né? E também o fio tá aí para tirar filezinho de peixe. E seu Fernando, eu tenho dois tipos de faca aqui. Eu não sei que tipo de peixe que o senhor usa na peixaria aí que o senhor corta. Eu tenho uma faca em damasco grande que é justamente para peixaria, para abrir aqueles peixes grandes, eu não sei se eu trabalho com peixe. E tenho também uma faca que é uma faca estilo japonesa, que é uma faca mais para lidar, para tirar a cabeça de peixe. Ela é uma faca muito forte, ela é especial para esse tipo de coisa. Depois, se o senhor se interessar, depois que chegar essa e quiser ver, o senhor passa para mim o recado e eu passo para o senhor, tá? Um abraço.